Fala galera do canal Rolo Cassete, hoje vamos fazer um vídeo falando de um filme que está fazendo um grande sucesso e ele está em cartaz do Telecine Play. Então quem tem o Telecine Play consegue assistir o filme Vivarium. Vivarium é um suspense psicológico muito interessante e traz no elenco o Jesse Eisenberg e também traz a Imogen Potts no elenco também, e é um filme realmente muito interessante. Bora para esse conteúdo. Já se inscreve no nosso canal, deixe seu like, ative o sininho e bora pro conteúdo. O filme ele traz várias camadas, ele vai contar a história de um casal que está ali prestes a se casar e quer morar sozinho. Então eles vão até uma imobiliária e conversam com um corretor muito estranho, muito sinistro. E esse corretor leva eles até um lugar onde eles vão conhecer ali um conjunto habitacional e vão ver várias casas ali parecidas. No começo eles nem percebe muito isso, e eles vão justamente na casa número 9 que o corretor mostra para eles, e do nada, puff, aquele corretor some e dali começa a trama. Um suspense psicológico de alta qualidade, Jesse Eisenberg faz uma boa atuação, e a Imogen Potts também faz uma atuação excelente. Ela fez o filme Natal Sangrento, que não é bom, mas nesse ela se supera e faz uma atuação muito boa. O casal vai pirando ali durante essa situação de ficar preso em um lugar que as casas são todas iguais, parece um cenário meio The Sims, mostra as casas por cima, parece tudo muito igual, e eles ficam naquela casa, tendo aquela mesma rotina dia após dia, tentam fugir de lá, mas não conseguem, que a gasolina do carro acaba, e eles também não sabem a saída, é uma espécie de labirinto, e eles estão presos ali. E a partir de agora, vou dar alguns spoilers para entender mais ou menos o final dessa trama. Agora fica no vídeo quem já assistiu e quer saber mais sobre. O filme retrata, na minha visão, uma metáfora ali. Quando você pega a primeira cena que eles tiram os passarinhos do ninho e parece que um passarinho comeu outros para ficar no ninho ali, e ele também tira os passarinhos dali, e a namorada dele até comenta que ele matou os passarinhos, não sei o quê, e ele brinca, ele tira um sarro, faz uma oração ali para os passarinhos, e aquela cena passa. Mas isso vai falar muito o que é o senso maternal, porque a figura da Imogen Potts vai ser a figura materna, que tem uma hora que eles recebem uma criança, que também faz parte ali da metáfora do filme, que aquela criança, ela simboliza alguém que eles vão ter que cuidar daquela criança, para depois eles poderem ser libertados. Então quando eles recebem uma caixa com a criança dizendo cuide dela, que vocês serão libertados, eles têm esse papel. Mas a criança também ela é cheia de defeitos, ela fica gritando do nada quando quer comer, e a criança cresce muito rápido, coisa de 100 dias ela cresce, sei lá, até uns 7, 8 anos de idade. Então é uma criança meio estranha ali que eles cuidam, e ela tem o senso materno, mesmo a criança com todos esses defeitos, enquanto Jesse Eisenberg queria matar a criança, deixar ela presa no carro, ou viriam ajudar, ou a criança morreria. E ela tem um senso maternal ali, que é um pouco discutido, tanto dessa primeira cena que eu já falei. E tem a metáfora também do dia a dia, de você sempre fazer as mesmas coisas, estar preso numa vidinha, que é casar, ter filho e viver essa mesma vidinha. E quando coloco o Jesse Eisenberg tentando cavar um túnel para fugir daquele lugar, coloco o lance do homem que sai todo dia para trabalhar, às vezes nem volta para casa e fica trabalhando, trabalhando, enquanto a mulher é obrigada a cuidar do lar e cuidar da criança, por mais problemática que seja a criança, fica incumbida só a mulher. E ela também tem um senso materno muito grande, que ela, apesar da criança ser horrível, ter todos esses problemas, ela não deixa o Jesse Eisenberg matar aquela criança. E depois ela até se arrepende quando a criança fica mais velha, depois vira um adulto também estranho. Você percebe que tem um senso também ali um pouco de ufologia, que eles são ali uma espécie de alienígenas, esse pessoal. Mais pro final do filme você vai entender isso, mas eu acho que o lance de tudo volta onde começou, no final eles volta para a cena do Martin, a mesma cena do começo, eles voltam para aquela cena, e também tem a parte que mostra que o Jesse Eisenberg cavou seu próprio túmulo, né? Quando ele falece, ele é jogado naquele buraco que ele cavou para tentar escapar. E é uma metáfora dizendo que todos nós estamos cada dia cavando o nosso próprio túmulo. E a gente vai ficar por aqui mesmo e não vai levar quase nada da vida.
Então eles criam essa criança que vira novamente o corretor, que é aquele primeiro corretor que eles falaram que era sinistro. É aquela criança e sempre vai ter que ter um casal para cuidar da criança para que haja um novo corretor e o ciclo continue. Então o experimento alienígena, pelo que eu entendi, que estão fazendo ali. Só que tudo isso é uma metáfora do diretor para ele explicar esses lances de ternuras que ele mostra. O lance de tudo acaba onde começou, o lance do amor materno acima de tudo e o lance dos temas sociais, de você viver uma vida colocada ali como medíocre e você estar sempre com aqueles mesmos desejos de casar, ter filho e depois nada muda e continua a mesma rotina. O filme ele foca nessas metáforas e ele é um filme realmente muito interessante. Se você teve outras visões sobre o filme Vivarium, comente aí quais foram as suas visões e vamos discutir um pouco mais do que foi essa obra muito interessante e está no Telecine Play para vocês assistirem. Até a próxima crítica. Valeu, galera!